noite, está começando mais uma edição do CG Notícias, o seu web jornal diário que você acompanha sempre ao vivo no www.capingrossotv.com. No programa de hoje você acompanha as seguintes manchetes: matéria na rua Esmeralda de Santiago, a rua que se tornou de uma mão só devido aos veículos apreendidos que por lá se encontram, que tem causado transtornos aos transeuntes. Tem também a participação do vereador Samuel Mototáxi e do Marcelo, eles que são da equipe Capim Cross, que vem falar sobre a Trilha da Amizade 2013. Professores de Capim Grosso permanecem em paralisação e o sonho de se tornar município vai por água abaixo. Dilma veta projeto que transforma distritos em municípios. Essas e outras notícias aqui no seu CG Notícias em 30 segundos. Doce Mel, o supermercado mais completo. Somente no Doce Mel você encontra a maior variedade de produtos com os melhores preços da cidade. O Doce Mel tem delicatessen, frigorífico, frutas e verduras, Bradesco Expresso e lanchonete, com a maior variedade de produtos para você. Aos sábados, o Doce Mel abre às 8 da manhã e fecha ao meio-dia, para reabrir das 16 até às 20 horas com a melhor feira de frutas e verduras, com promoções imperdíveis para você economizar. Doce Mel, o mais completo. A presidente Dilma Rousseff vetou integralmente o projeto de lei aprovado em outubro pelo Congresso, que abre possibilidade de criação de pelo menos 188 municípios. A presidente, a proposta foi aprovada por ampla maioria, tanto na Câmara quanto no Senado, o que sugere que pode haver uma tentativa de derrubar o veto presidencial. Segundo o líder do governo no Senado, Eduardo Braga, do PMDB de Amazonas, este veto só deverá ser analisado em fevereiro, porque termina em janeiro o período de 30 dias que faz com que ele passe a trancar a pauta das sessões conjuntas do Congresso. O líder reconhece a força do projeto, mas aposta na responsabilidade fiscal dos senadores. Ele diz que vai ser uma matéria tensa essa votação do veto, porque tanto na Câmara quanto no Senado houve uma movimentação em favor da matéria, mas há senadores preocupados com esse impacto. Aí ele diz: não sei se conseguirão 2/3 no Congresso para derrubar o veto. Há forças políticas empenhadas nessa matéria, mas não tenho dúvidas que uma das preocupações é a criação de mais 150 municípios com impacto nas contas públicas, com novos prefeitos, novos vereadores. Tudo isso impacta nos investimentos e custeios da União, foi o que disse aí o líder do governo no Senado, Eduardo Braga. Vamos para o Estúdio B, onde o repórter Eric Rios conversa com o Marcelo e com o vereador Samuel, membros da equipe Capim Cross, falando hoje sobre a Trilha da Amizade. Boa noite, Eric. Boa noite, Marcelo. Boa noite, vereador Samuel. Boa noite, Jean Carlos, e também o internauta Zé CapimGrossoTV.com. É o seu CG Notícias, seu jornal diário pela internet, que hoje traz os membros da equipe Capim Cross, o vereador Samuel Mototáxi e também o Marcelo. Eles vão falar sobre a quarta Trilha da Amizade. Antes de tudo, vamos receber, né, a equipe, desejando aqui uma boa noite a todos. Boa noite, vereador. Boa noite, Eric. Boa noite, Jean, Adelson e todos os internautas que estão agora nos assistindo pelo capingrosso.com, né? Esse novo meio de comunicação aí que nos dá a oportunidade de apresentar as nossas ideias aí por esse Brasil afora. Boa noite também ao Marcelo. Marcelo, que também é integrante da Capim Cross. Boa noite a todos. Boa noite a Eric, a Jean, ao colega ali da frente também. Estamos aqui para falar da Trilha da Amizade, mais uma, né? Está chegando. E convidar a todos para que participem, para que a gente possa dar alegria a um bocado de criança por aí que tem na zona rural. Então, para começar, vamos pedir ao vereador Samuel Mototáxi que ele explique, já que eles vieram falar da quarta Trilha da Amizade que acontece agora em dezembro. Vereador, o que é que consiste mesmo, o que é a Trilha da Amizade? Eric, como o Marcelo acabou de falar, né, somos integrantes de uma equipe, onde tem o nome de Equipe Capim Cross. Essa equipe que realiza todos os anos o motocross em Capim Grosso, né? Somos pilotos de motocross, onde representamos a nossa cidade aí pela Bahia fora.
e criamos essa ideia de fazer um evento solidário. E daí surgiu a ideia da Trilha da Amizade, onde teríamos a ideia de sair distribuindo brinquedo, principalmente na zona rural e nos povoados. E aí, por que zona rural e povoados? Porque entendemos que na cidade, muitas igrejas, outras entidades, prefeitura, comerciante, sempre faz algum evento na cidade. Muitas vezes a zona rural e os povoados ficam esquecidos. Então tivemos essa ideia de fazer a criança feliz no Natal, onde a ideia é o Papai Noel de moto. Vocês estão então inserindo a zona rural nos eventos sociais de distribuição gratuita de presentes. E nós podemos citar até algumas localidades onde a Trilha da Amizade já passou nas três primeiras edições, né? Vamos citar aqui alguns lugares, né? Se Marcelo lembrar também, que a Trilha da Amizade já passou. Verdade. São lugares realmente carentes, né? Verdade. Onde teve um ano que demos início em Caiçara, saímos no quilômetro 2, Lagedo, Melancia, Peixe, Vajota, Várzea Suja, Sete Porcos, Mata do Estado, Canto da Seriema e Água Nova. Então, atendemos todas essas localidades onde foi distribuído 1.280 brinquedos. E as pessoas que estiver pilotando suas motos têm a oportunidade de encarar também as aventuras das trilhas, né? É verdade. A gente procura fazer um percurso onde possa também dar adrenalina para mostrar os participantes o que é uma trilha, uma lama, uma dificuldade, né? Um morro de pedra onde as pessoas têm dificuldade de subir, para também para poder ter aquela adrenalina da trilha. E aí a gente consiste essas duas coisas. Também temos o apoio de carro, onde os carros também fazem outro trajeto onde as motos não passam, para poder dar o apoio se uma moto quebrar. Leva os presentes também. Leva os presentes carro. Também no carro, porque as bolsas às vezes não dá todos os brinquedos. Também temos o apoio também aí da ambulância, né? A Secretaria de Transporte também nos dá essa oportunidade de ter a ambulância acompanhando todo o evento. A Polícia Militar também dá o total apoio. E aí já entra na quarta edição, onde o ano passado tivemos mais ou menos umas 480 motocicletas. Né? E esse ano eu acredito que vai aumentar sim a quantidade. Mas também fica aqui o nosso pedido aos participantes, que o intuito da trilha é a doação de brinquedo. Né? Pedimos às pessoas de coração que queiram participar, que não leve a trilha como um momento de bagunça, de empinar moto na cidade, de fazer barulho. Esse não é o nosso intuito. Quantos brinquedos já foram distribuídos nas trilhas, vereador? Olha, é como eu acabei de falar, na primeira foi 600, na segunda 800, e na terceira, 1.280 brinquedos. E com previsão desse número aumentar agora para essa quarta trilha, né? Na verdade, a expectativa é que o número venha a aumentar sim. Porque, na verdade, também a gente não pensa muito também em quantidade, né? A gente também pensa um pouquinho também em qualidade, né? A gente sabe que a gente não vai poder atingir todos os povoados, todos os municípios. Então, a gente também pensa um pouquinho também em qualidade, em dar um brinquedinho ali que possa estar as pessoas gostarem. Possa garantir a felicidade. A felicidade da criançada. Então, isso também é importante. Utilizar aquele brinquedo, com certeza. Né? Então, tivemos um caso mesmo na Mata do Estado, que foi emocionante, onde tinha uma criança brincando, não sei se vocês conhecem uma árvore chamada Incó, né? Onde dá uma frutazinha, que coloca os pauzinhos e faz um boinho, uma vaquinha, onde eu mesmo já brinquei muitas vezes com isso. A gente chegou numa casa com 6 crianças e tivemos essa oportunidade de presentear, e uma criança se emocionou dizendo que nunca imaginaria que um Papai Noel fosse na casa dela. Então, é esses momentos gostosos que faz com que a gente continue a Trilha da Amizade, faça esse esforço para poder levar esse brinquedo nessas casas. Pois é, né? Vamos continuar daqui a pouquinho, falando um pouquinho mais da Capim Cross e também da quarta Trilha da Amizade que acontece em dezembro. Voltamos para o Estúdio A com Jean Carlos.
Ok, daqui a pouco a gente confere também a situação da rua Esmerando Santiago. Já são vários carros apreendidos e a rua está quase que intransitável. Já já a gente volta com essa matéria. Edifício Maria Inácio, o endereço certo para sua sala, escritório ou empreendimento comercial. Edifício com garagem, 3 andares com banheiro, todas as salas com ar-condicionado, super centralizado, na Avenida ACM, no coração de Capim Grosso. Venha conhecer o Edifício Maria Inácio, o endereço certo para o seu escritório, sala ou empreendimento comercial. Alugue pelo 75-9121-88. Aprender a andar. Aprender a comer. Aprender a falar. Não deixe um acidente obrigar você a reaprender. Seja você a mudança no trânsito. Os profissionais da educação de Capim Grosso continuam em paralisação, em estado de greve, devido ao corte de quase 50% dos seus salários, feito pelo Poder Executivo. E essa paralisação já dura aí cerca de 8 dias, hoje completou uma semana. E também hoje pela manhã os professores se reuniram na Praça Otaviano Ferreira, no centro da cidade de Capim Grosso, onde por lá realizaram apresentações culturais e, segundo a categoria, a proposta apresentada pelo gestor municipal é inviável. Adenildes Novaes, diretora da Delegacia Sindical PLB Capim Grosso, confirma que o gestor pagou a diferença salarial referente ao mês de outubro para os professores de nível suplementar. Quanto aos outros níveis, até o presente momento não houve o pagamento do corte salarial. A categoria aguarda uma negociação com o prefeito de Capim Grosso. E a PLB já enviou um ofício ao gestor e à Secretaria Municipal de Educação comunicando que a greve continua. Enquanto isso, os alunos da rede municipal de ensino permanecem sem aulas. E segundo a categoria, os mesmos não serão penalizados, pois assim que se resolver a situação, as aulas serão repostas. A matéria é do nosso colega Adelson Oliveira. Vamos voltar ao Estúdio B. Não, perdão, a gente volta no Estúdio B já já. Antes vamos ver a matéria da Rua Esmerando Santiago. Vamos conferir como é que está a situação por lá. Nós estamos nesse momento na Rua Esmerando Santiago, aqui rua da Delegacia Municipal da DEPOL, da Delegacia de Polícia aqui da nossa cidade, onde um problema grave vem afetando aqui a população que trafega nessa rua. A quantidade de carro que a gente vê nesse momento aqui de frente ao pátio, de frente à Delegacia de Polícia aqui da nossa cidade, isso acaba de uma certa forma dificultando a transição nem só de pedestre, como também de veículo que precisa trafegar por essa rua. Para você ter ideia, é um veículo para poder se deslocar aqui nessa rua, ele tem que parar aguardando aí que um outro veículo venha a passar por esse local. A gente tem que ressaltar também que logo aqui de frente é um colégio onde estuda centenas de alunos que também sofrem com essa quantidade de veículo que se encontra aqui nesse momento. E a gente pode observar a situação de cada um desses veículos. São veículos com os pneus praticamente furados, veículo que está entregue ao tempo. E em conversa com o delegado de polícia aqui da nossa cidade, o doutor Eugênio, ele falou para a nossa equipe de reportagem que a remoção desses veículos depende da justiça. Fomos informados também que a prefeitura está cuidando, buscando espaço para que esses veículos sejam colocados e tirando assim os mesmos da rua. A gente pode pegar aqui meu câmera, ver a situação dos carros, estão completamente deteriorados. Carro faltando vidros, carro que está aqui cerca de 3, 4 anos precisando aí de uma remoção, e a gente depende aí da autorização da justiça para fazer a remoção desses citados veículos. São mais ou menos cerca de
uns 10 veículos que se encontram aqui na rua Esmerando Santiago, rua da Depol, Delegacia de Polícia, aqui da nossa cidade. Obrigado, Adelson Oliveira, pelas informações. E é essa a situação da rua Esmerando Santiago. Quem passa por lá, confere. Infelizmente, agora só dá para passar um veículo por vez. De volta ao Estúdio B, Eric Rios, com os meninos do Capim Cross. Muito bem, Jean Carlos e também internautas. Estamos aqui com o vereador Samuel e também com o Marcelo. Fazem parte da equipe Capim Cross, a equipe de motocross que realiza a quarta trilha da amizade agora no Natal, entregando presentes para as crianças carentes do nosso município. E vereador, quem quer participar, o que é que deve fazer? Na verdade, a gente vem se organizando, a gente preparou umas camisas, né? A gente vende as camisas para os participantes, onde essas camisas conseguimos com o comércio, em patrocínio, e vendemos a camisa e o dinheiro que arrecadamos da camisa, a gente investe em brinquedo. Então, o participante compra a camisa e participa da trilha. É claro e evidente que a participação do cara comprando a camisa, ele estará ajudando, porque esse dinheiro será investido em brinquedo. E também tem a questão das motos, né? Você pode ir com sua própria moto e também pode levar uma pessoa na garupa, mas qual tipo de comportamento que essa pessoa deve ter ao participar da trilha? Olha, na verdade, as pessoas têm que ir de capacete, têm que ir de tênis, calça, né? Esse é fundamental. E outro item importante é que as pessoas não podem tirar o escapamento da moto, né? Ano passado tivemos um grande barulho na cidade e não mandamos ninguém tirar o escapamento da moto. E as pessoas tiraram o escapamento, fizeram muito barulho, bagunçaram na rua, e esse não é o nosso intuito, não é o nosso objetivo, né? O nosso objetivo é simplesmente um ato solidário. E as pessoas que irão participar, e aquelas pessoas de menores também, nós não somos responsáveis, né? É uma trilha aberta, eu quero deixar bem claro, né, a você, pai, que nos acompanha pela internet, que se o seu filho for para a trilha, quem é responsável é você, né? É um evento aberto, eu não vou proibir que ninguém vá. Agora, cada um tem a sua responsabilidade, até porque nós não vamos se responsabilizar por ninguém, porque o nosso ato é um ato solidário. Vamos ouvir o Marcelo também. Marcelo, manda um recado também para essas pessoas que vão participar da trilha da amizade. A gente tem, como a gente vem sempre falando, para poder a turma não tirar o escapamento. A gente já teve uma conversa com o tenente, ele não liberou. Então, só pedir isso, não tirar o escapamento, ir com equipamento de segurança, entendeu? Calça, tênis, e não deixar de menor, como o próprio Samuel já falou. E o intuito da gente não é a bagunça, sim a entrega do presente, ver uma criança feliz, entendeu? E todo participante que tiver com a camisa vai sair nas fotos que a gente vai tirar, a gente vai fazer o DVD das fotos novamente, entendeu? E cada um que tiver com a camisa vai participar, entregando até os próprios presentes também. A gente não tem esse negócio só a equipe que vai entregar, não. É quem quiser, me dá um presente aí, dá uma criança ali, toma aqui. A gente não tem isso, entendeu? É a equipe e o pessoal que está na trilha participando com a gente. Então vai ser uma equipe enorme, vai ser uma família grande. Então só espero isso. Vamos participar, vamos colaborar para poder a gente ver uma criança feliz. Quem puder doar, doe. Quem puder juntar presente em casa, daqui até dezembro, pode juntar. E pedir também no comércio, pode ir também, que a gente está aberto para poder, todo mundo que quiser participar doando os presentes, a gente está aqui de braços abertos para receber. Agora só para a gente encerrar, né? Ontem teve motocross. Em qual cidade foi, vereador? Povoado de Subá, município de Serrinha. E o vereador novamente tirou em primeiro lugar, né? Dessa vez não acabou a gasolina da moto, não, né? Marcelo participou, Marcelo? Não pude, não. Ficou em primeiro lugar. Então, obrigado, Marcelo, pela participação. Vereador Samuel Mototáxi, né? O espaço da capingrossotv.com sempre está aberto para vocês. Ou antes de acontecer a trilha, voltaremos aqui novamente com a equipe, né, para falar melhor sobre o assunto. Eu vou ficando por aqui. É com você, Jean Carlos, aí no Estúdio A. Obrigado, Eric, agradecendo também a presença do Marcelo e do vereador Samuel, e agradecendo a técnica do Adelson Oliveira e registrando a presença do colega Gevaldo Rosa. A todos vocês, amigos e amigas internautas, o nosso boa noite e até amanhã.